Beleza, pessoal. Agora é a parte dos 5 versus 5, como vocês sabem. No caso, a gente já ganhou a primeira bandeira. E o meu time vai se registrar na segunda bandeira, beleza? Aí vamos ver os resultados. Beleza, pessoal, agora vem a parte das três bandeiras, tá? Com 40 players, a gente vai tentar fazer uma divisão. A gente tá com 77 players online atualmente. Como vocês podem ver que eu vou mostrar agora, deixa eu ver aqui. Aqui, ó, a gente ganhou todas as bandeiras do 5 versus 5. E agora a gente vai começar a fazer as divisões na bandeira, tá? A gente tá atualmente com 29 na azul, 12 na vermelha e 10 na branca. Beleza? A gente fez, separou dois times fortes com uma média de 10 players para colocar na bandeira vermelha e na bandeira branca, com os mais fortes. E o resto do clã, não desmerecendo ninguém, tá? Mas o resto do pessoal do clã, a gente decidiu colocar todos na bandeira azul. Beleza? Aí, como a gente já ganhou todos os 5 versus 5, a nossa meta é apenas ganhar se a gente ganhar uma bandeira, a gente já ganhou o PVP. Beleza? Espero que vocês aproveitem. É, pessoal, como vocês podem ver aí, deu ruim pra nós. Tá 10 do nosso lado e 35 do lado deles. A nossa meta vai ser pegar as bandeiras, tá? As bandeiras e os canhões. A gente não vai ganhar essa partida porque eles têm muitas mais pessoas do que a gente. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai tentar fazer a rotação. Fazer o máximo de pontos possível nessa bandeira e tentar segurar a bandeira, velho. Porque 35 contra 10 é só por Deus, velho. Mas vamos ver o que no resultado vai dar no final. Beleza? Darkness.
It's the unknown. The unknown. Beleza, pessoal, como vocês viram aí, foi um PVP monstro. Olha, galera, todos da nossa PT ficou entre os top. Impressionante. Os 10 da nossa PT ficou entre os top. Foi top heal, top DPS. Caramba, mas foi um PVP muito bom, velho. 10 contra 37, velho. 10 contra 37. Sabe o que é isso? E a gente conseguiu fazer 1.100 pontos, era pra isso ter terminado em 0, 5.000 a 0, galera. A gente conseguiu fazer uma rotação e conseguimos pegar alguma coisa ainda. Beleza? Foi muito massa esse PVP. Agora é só esperar o resultado das outras bandeiras pra ver quanto que ficou, quanto se a gente ganhou ou perdeu a Guild War. Beleza? Daqui a pouco eu trago o resultado.
Então, pessoal, beleza? Cara, eu acabei perdendo o vídeo que eu tinha feito para trazer o retorno para vocês, tá? Mas a gente conseguiu a vitória, tá bom? A gente conseguiu a vitória. Cadê aqui? Guild Rank, ó. A gente conseguiu a vitória, tá? Sobre o clã que a gente foi, Invictus, tá? Com essa vitória, a gente fez o quê? A gente conseguiu se manter em top 1, tá? A gente se mantém em top 1 e eles foram pra top 7, porque eles perderam uma pra gente, tá? E com isso também a gente conseguiu ficar top 1 em todos os ranks, tá? De, tanto de bandeira quanto de 5 versus 5, beleza? Trazendo o resultado com que o clã atualmente seja o mais forte do servidor em Guild War. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E até a próxima Guild War. Fui!